Hey, galera do Controle 2, Felps falando. E vamos com Run 3. É um daqueles jogos que você joga, se irrita e você tem que chegar o mais longe possível. Eu vou começar aqui no level 1, eu sei que eu tenho até o level 4, mas vou começar no level 1. Já começou. Olha só. A gente tem que simplesmente pular e chegar o mais longe possível, mas tem esses buracos. Não é só isso, que é o level 1. Level 2, ó, já emenda, já é louco essa música assim. Aí dá pra subir na parede, só pra deixar bem claro aqui também, porque senão não teria por que ter os buracos no teto. E vai começar a ficar, ó, louco, bem ruim. Aí, ó, agora é um círculo. E tem esses negócios, essas plataforminhas que se eu pisar começa a cair tudo. Eu cheguei só até level 4, faz muito tempo. Eu lembrei que tem esse jogo, falei, nossa, vou gravar porque ele é legal. Level 5? Level 5, nossa, eu tô ficando louco. Nossa, agora é muito, nem tem teto. Nossa, quase fui. Mas vamos ver o mais longe possível que consigo chegar sem morrer. Level 6 já, deve ficar um inferno depois. Ô, lixo. Level 7, pera, não, o que eu tô fazendo, né? Level 8. Tá fácil ainda. Gente, eu nem tô falando nada, porque tá muito fácil. Tá, é? Fala! Fala, Felps! Fala! Trouxa! Não! Ah, meu Deus do céu! Quase fui embora pro Beleléu. Level 9. É quase um círculo. Não! Nossa, eu fiz ali o parkour desgraçado. O duro que eu não sei aonde eu vou pousar. Não! Uia, level 10. Nossa, agora é só isso aqui. Se eu encostar, começa a cair tudo. Se eu não me engano, é isso. Eu vou encostar, vamos ver o que acontece. Ó, vai começar a cair tudo. Vai começar a cair tudo! Não! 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 Nossa! Não! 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 Ai! Ai, eu soquei a mão e volta já na hora. Ai, doeu. Eu não sabia que voltava na hora. Eu pensava que ia falar, ah, você perdeu, trouxa. Clica aqui e volta. Não! Não, ele não dá tempo pra voltar, assim. Eu liberei o skatista, muda alguma coisa? Ah, eu acho que ele vai mais rápido, não sei. Ó, cheguei aqui, nossa, ó, a terra. Eu tô indo pra... não sei o que tá acontecendo. Level 11, vamos, outra música. Ah, ele vai mais rápido, ó. Eu nem consigo acompanhar o que tá acontecendo. Eu encaixei. Nossa, ele vai bem, bem rápido. Isso, boa. Bom, level 12. Não vou me encostar no branquinho. Vamos deixar como segundo. Ai, eu encostei. Ah, não. Aí não dá tempo de eu chorar. De eu falar, ah, eu sou ruim. Não dá tempo. Aí, level 13. Beleza. Tô indo bem. Nossa, agora é tudo esburacado. Parece a rua aqui de casa. Nossa. Ô, porrinha. Vamos. Beleza, level 14. Nossa, eu tô indo. Não sei pra onde. Eu tô indo. Putz, grila. Eita, Galactic, alguma coisa. Foi. Eu fiz alguma coisa. Tá. Nossa, gente, aí não. Pula ali, nossa. Tá, vamos conseguir, eu vou conseguir. Torce pra mim, não, isso. Desse jeito. Beleza, eu achei, eu tenho que voltar pro mapa. Que eu achei um outro caminho, como assim? 17, ah, cheio de buraquinho. Eita porra, aí é difícil. Não, isso. Beleza, 18, nossa, eu tô indo muito longe. Ai, vou voltar pro mapa. Ah, olha aqui, ó, jogos de inverno, como assim? Eu liberei os jogos de inverno level 1. Que escorrega, por acaso? Tem umas rampas. Por que tem essas rampas? Tá, level 2. Jogos de inverno level 2. Ai, a rampa pula sozinho. Tá. Isso. Não! Ah, aqui. Oh, inverno. Tá, vamos continuar aqui no normal. Que é onde eu tava... Eita, menina! Não. 22. Tô louco. Me segura. São pulos que não podem ser feitos por humanos. Não dá. Por que tá grudando? Não dá pra fazer esse caminho que ele tá falando aí pra fazer. É que ele não tá falando nada. Isso! Essa música tá frenética. Tá pegando aqui no esôfago. Não! 27. Tá fácil. Não. Então tem dois. Pô, foi. Beleza, 28. Eu ia falar, quero ver onde vocês conseguem chegar. Joguem aí, porque é divertido. É divertido pra passar o tempo. É uma maravilha. Passar raiva também. Isso! Belezinha, 29. Ah, um novo caminho. Tem outro agora. Que isso? É só coisa que cai. Não, inclusive eu. Eu caí também. O que liberei? Túnel de pouca... Como assim? Pouco poder? Não vai fazer o que eu tô pensando que vai fazer. Não. Como assim? Ele apaga a luz. Ele não tem... Eu não sei... Ele fica sem música e sem bateria. Ele tá sem,
Sem bateria, ele tá escuro. Tá escuro, tá bem escuro. 3. Ah, ele voltou. Ele voltou, beleza. Esse aqui, tá, ele para um pouco. Parou. Ah, ele... 4. Ah, ele tem partes com e partes sem. Eu tô pulando, mas tem chão. Que coisa louca. Voltou, beleza. Tô louco. Não, fica. Fica comigo. 6. Voltou. Tá voltando. Filha da... Isso aqui é bem legal. Tá um pouquinho só, ó. A musiquinha tá bem baixinha. Porque só tá um pouquinho só. Volta, por favor. Tá sem. Não voltou. Ele não quer voltar. É muito estranho ficar sem música. Aí, eu acho que eu vou conseguir agora, hein? Ô, consegui. Beleza, o que é agora? Tá muito sem música. Volta a musiquinha. E... Foi. Nossa, o que é isso? O que é agora? Tá, mas tem... Não dá pra ver direito. Gente, não dá pra ver onde tá o negócio. Dá pra ver só que tá tendo um negócio escuro vindo. Aqui. Ai, da... Ele volta a música, mas não volta a música. Ele meio que volta. Não, porra, tava pertinho. Vou com menos velocidade. Eu acho que é menos velocidade, né? É sim. Dá pra pensar melhor. Aê, finalmente, parte 10. Nossa, bem da hora. É muito louco isso aqui. Não. Apagou. Eu tenho que seguir o que tá em cima. O que tá em cima é onde tem pista. Fica. Ai, caralho. Não. Nossa. Fica. É onde tem pista. Isso, parte 11. Fica tocandinho. Tá voltando. Voltou. 12. Será que esse... Nossa, o que é isso? Ah, não. Mas como é que eu... Ah, tá. Pelo amor de Deus. Como é que eu ia saber o resto? Não. Fica. Por favor. Fica, tem ali. Eu tenho que ficar vendo aonde vai ter. Isso. Eita, nós. Agora ferrou muito. Agora não. É sempre, né? Toda hora eu falo agora, mas é o que você vai ver. Não. Tá. Beleza. Chega, gente. Fui longe, mas é muito louco. Aposto que se continuar ali, vai ter vários caminhos com outras variações. Mas espero que você tenha curtido esse vídeo aqui no Controle 2. Muito obrigado pela avaliação no vídeo, que ajuda muito aqui no canal. Se inscreva no canal pra receber novos vídeos de muita gente e galera que tem aqui. Espero vocês numa próxima e fui!